tarde, meu povo. Boa tarde. Nós saímos de Brusque. Estamos a caminho de Pomerode. Ok? Mais um vídeo. E eu queria pedir vocês para se inscrever aí, deixar o seu like, compartilhar esses vídeos. Ok? A gente está agora passando por Blumenau. Está um calorão danado. Mas vamos lá para Pomerode. Eu até queria visitar Blumenau, mas eu não sei nem onde ficar por aqui. Então vamos direto para Pomerode. Já fiz um contato lá, ver se eu acho um ponto de apoio lá. Aí vou mostrar para vocês. Vamos terminar de atravessar a cidade de Blumenau aqui. Se inscreva, hein? Esquece não, se inscreva. Vou mostrar para vocês lá. Eu queria mandar um abraço para Cidinha, uma família que nós ficamos conhecendo na estrada, acho que era BR-101, quando ele estava descendo para onde? Curitiba, para. Ah, não sei qual para onde que a gente estava indo, não. A Cidinha, tava o filho, tava o esposo. Eu queria mandar um abraço para todo mundo aí. Nós conhecemos no carro lá. Eu vou deixar o vídeo deles aí. Vou deixar o vídeo deles aí para vocês verem aí, ó. Cidinha, um abraço para você, para o esposo e para o garotão aí, que você não falou o nome do garotão aí, que é meu seguidor aí, ó. Um abraço, Cidinha. Vocês são de São Paulo, agora que eu lembrei, vocês são de São Paulo, não lembro o nome da cidade. Bem-vindo, pessoal, a Pomerode, Santa Catarina. Bem-vindo. Estamos chegando na cidade de Pomerode. Ok? Vocês percebem que está escrito em alemão ali, olha lá. Mecklenburg, Vorpommern, Alemanha, olha lá. Cidades com irmãs. Então é a cidade que eles falam que é a cidade mais alemã do Brasil. Vamos conferir lá, né? Vamos lá conferir? Então, se inscreva, se você ainda não é inscrito, se inscreva aí no canal, deixa aí o seu like e compartilha, ok? Esperança é a última que morre. Não, mas achar assim um lanche, né? Almoço não vai chamar, não. Pessoal, Não tem nenhum resto. Vai dar 4 horas, meu povo. Quase isso, o relógio tá dando. É isso mesmo? Vai dar 4 horas ou 3? 4, 3 e 10. 3 e 10, é isso mesmo. Nós resto. Não abuchou, não. Nós não comeu ainda, não. Porque ele não quis lá comprar. Pois é, vacilei. Como diz o Claudeci, meu irmão. Vai pagar pelo vacilo. Era pra ter saído de lá já comprado a marmita, que eu tinha um lugar lá pra comprar a marmita. Lá tinha um lugar pra comprar a marmita. Falei, não, a gente come na estrada. Come nada? Cadê? Não achamos um lugar. Comer, comer. Agora ver se acha menos um lanche. Para poder crescer. Vê se acha menos um lanche aí no caminho aí, a Pomerode. Será que nós vamos comer o joelho de porco? Que é isso? Eu não sei o nome em alemão. Eu não sei o nome em alemão, mas quem sabe a gente come o joelho de porco. Seja bem-vindo em Pomerode. Olha lá, ó. Olha lá, bandeira do Brasil, bandeira alemã, olha lá. Olha que legal. Tem um parque aí de. Olha, restaurante dele. Olha só. É uma empresa,
ver se tem o nome aqui. Acho que tá nas minhas costas aqui, ó. Grupo Kili, acho que é roupa, né? Algodão, não sei. Aí, roupa de criança, eu falei? Essa fábrica é roupa de criança. Olha a entrada que bonita. Portal de entrada da cidade. Pessoal, chegamos na entrada de Pomerode. Olha esse portal, que monumento, que coisa linda, olha. Vamos lá conhecer Pomerode? Vou pegar algumas informações aqui. Vamos lá. Aqui é o Centro de Informações Turísticas? Ou não? Acho que sim. Aqui é o Centro de Informações Turísticas? Informações Turísticas? Ok. Então aqui é o Centro de Informações Turísticas. Vamos pegar alguma informação básica aqui para a gente saber onde a gente vai, que nós vamos visitar. Estacionamos ali para pegar informações aqui no Centro Turístico. Aqui já tem uma casinha bem bonitinha. Na entrada da cidade aqui, atrás do portal, tem uma lojinha de souvenir. Eu não posso deixar de mostrar para vocês. Que você vai vir aqui e vai querer levar uma lembrança de Pomerode. Não tem como, olha aí. Ó. Tem muita coisa, cada uma dessas pode adaptar o seu gosto aí, olha. Olha que bacaninha. Tudo é você que faz? É uma associação de artesãos. Ah, associação, são moradores. Olha, né? Ah, o chapeuzinho, não sei se é chapéu, boné, não sei como é que fala. Chapéu. Chapéu, olha que bacana, olha. Esse vermelho e verde aqui, ó. Tem algum nome diferente esses aqui? Esse é o chapéu do alemão e esse é o chapéu tirolês. E esse é o chapéu do colono. Ah, do colono, que bacana. Ah, isso aqui é uma homenagem aos pioneiros imigrantes alemães que chegaram aqui no Brasil, aqui, ó. Da prefeitura de Pomerode. Ali é um hotel. Alles Park. O parque aqui é muito bonito. Aqui tem um coreto, eu já mostrei as meninas ali, são todas de origem alemã, a avó é alemã. Ah, o nome do coreto está aqui, coreto Winzenwehr, denominado através da lei mundial. Então vamos acabar de chegar na cidade, conhecer a cidade. Uma construção em Enxamel também, Pomerode. Nossa! Olha só que coisa linda. Olha, uma obra, uma arquitetura alemã em Enxamel. Pega, pega, pega. Aqui, ó. Papai Noel do Trenó jogou bala. A Selma encheu a mão de bala. Deixa eu ver, Selma. Mostra aí. Olha lá. Balinha, gracinha.
Bom, pessoal, essa cidade é ou não é a mais alemã do Brasil? Hein? Me fala aí. E vamos dormir aqui essa noite, se Deus quiser. Olha aí. Aqui é um estacionamento, vou mostrar para vocês. Vou virar as costas aqui, vou mostrar para vocês. Só um minutinho, vamos virar aqui. Vamos virar. Em frente à igreja luterana. Amanhã eu mostro mais para vocês e falo para vocês como é que funciona isso aqui, ok?